Ela, você precisa, você acaba com isso, Bota um daqui pra lá, que ele abriu, ó. Não, daqui pra lá. Da onde? Daqui. Daqui pra lá? É pior. Ô, Cássio, é melhor daqui pra lá. Daqui pra lá. É melhor sair daqui, que a gente sai com doido. Vai Vai daqui pra lá, qualquer coisa entra dentro da parede aí. Ou sobe por ela. Segura nas paredes aí. Vai meia-noite já. Não, você Meia-noite, vamos logo. Vamos, meia-noite. É, meia-noite. vai, gente. Eu sou o último. Já deu, tio. Vai, tia, só acreditar. Sai daí, Alisson. Espera que eu quero registrar. Mano, eu tô sentindo o calor daqui. Vai lá, tia. De lá pra cá. Pega na mão de Deus e vai. Não, Pedro. Você não tá encostando muito. Sobrou pra mim? Beleza. Agora é quem? Eles aguentam, a gente não. Criança nova. Quem vai agora? Vai ser a única. Ei, Alessandra, pode descontar que o que tá cheio de caro. Eu posso ir? Quem vai passar? Eu posso ir? Não valeu, tem que passar de novo. Tem que passar de novo aí, Kiki. Não valeu, não. Não, só você. Vai, né? Todo mundo. Vai. Eu? Não, vai pegar. Queimou. Queimou? Queimou, Inês? Não queimou. É um pegadinho seu que saiu aí. Sapecou, filha, sapecou. Queimou? Não, sapecou. Você não vai não queimou. Quem vai passar mais? Ninguém vai passar? O meu esquentou só na hora. Na hora esquenta, depois. Aí, ó. Depois vai pra normal, gente. Não queimou. Ninguém vai queimou. Ei, Cátia, cadê? Passar lá, pega fogo. Não sei, né? Pra nessa população. A Nilza ela vai acabar com a fogueira. Pega o cara, vou fechar. Nossa, vocês foram chamando, mas... Muito bom, hein? Peraí que o Nando falou que vai passar. O Nando vai passar. Aquele negão ali, ó. Uma vez só. Já passou já?